Fala, meus amigos, tudo bem? Você que está vendo esse vídeo aqui no YouTube, muito obrigado inicialmente. Aqui é o Lopão do Grupo SP Brasil, uma oficina que é referência em São Paulo. Pode dar uma olhadinha. Vamos falar de BMW? Essa aqui, por exemplo, uma GT, né? Pode ver. Uma BMW GT, certo? GT 535, tá aqui a bichona, beleza? Chegou aqui com barulho na direção. O cliente trouxe o carro aqui, já estamos resolvendo. Temos aqui uma outra X1, tá? X1 com o mesmo problema, fazendo o mesmo trabalho aqui na X1, para a gente fazer um trabalho na parte da direção, certo? Temos aqui, ó, 320, outra BM com problema de direção. O que eu quero dizer para você é que o Lopão aqui do Grupo SP é uma referência em direção elétrica. Então você que tem BMW, pode ser até outros modelos além desses que eu mostrei, tá? Aqui estão 3 BMWs no momento fazendo esse trabalho. Mas pode ser qualquer BMW. Você que está vendo esse vídeo, tem uma BM e está com barulho, estressa para a esquerda, para a direita, faz aquele barulho que te incomoda, tem solução. Anota o telefone do Lopão, curto e grosso, e liga para mim. 011 970 98 1106 ou 2364 7388. Fala, Lopão, viu o vídeo? Quero trazer minha BM para você. Pode trazer que eu vou fazer um diagnóstico gratuito. Eu aguardo uma ligação sua, vem para cá. O Grupo SP está à sua disposição. Muito obrigado.